mais ou menos umas 10h30 da noite. Eu tava na sala vendo TV, quando eu tinha ido pra dormir. Aí ficou aquele silêncio, né? Eu escutando a TV baixinho. Aí eu comecei escutando um estralinho, né? Aí, caramba, né? Será que é do filme que eu tô vendo? Eu botei no mudo, só que apertei o mudo, parou. Aí daqui a pouco mudei de canal, passou uns 20 minutos, meia hora, o mesmo barulhinho de novo, o mesmo barulho. Aí deu o mudo, eu consegui escutar. Aí eu fui caçando, vi que tava vindo a caixa de energia. O serviço que eu vou fazer agora, ele diz que tá com muito barulho na caixa de distribuição lá. Tá fazendo barulho como se fosse de curto-circuito, né? E aí ele tá com medo, deixou tudo desligado. Bora lá ver o que tá acontecendo. Olha lá o fio derretido ali, ó. Eu tô vendo queimado, inclusive aqui do lado, ó. Aí, agora, nós vamos ter que trocar esse carinha aqui, ó. Uhum. Bom, agora eu vou lá comprar aquele disjuntor. Então tem uma caminhadinha aí, eu faço esse serviço, né? Eu vou lá, compro com o meu dinheiro, com o meu cartão, trago a nota e coloco tudo no serviço. Então esse serviço aí, essa troca de disjuntor, eu cobrei R$350 também, tá bom? Bora lá. Vamos conferir se desligou, né? Eu sempre tiro foto antes, quando há esse problema aí que o senhor falou, não tem uma ordem. Eu sempre tiro foto. O senhor trabalha com o quê? Lógica, né? Lógica, lógica. Bem baixo, né? Não, que ele tá escapando. Eu não acertei direito, ele girou em falso. Né? O suporte? Tá solto, Tá tá faltando parafuso aqui. Tem 2 parafusos aqui, eu vou ver se eles encaixam aqui. Você consegue iluminar aqui também? Consigo. Aqui embaixo, aqui, ó. E aqui tá quebrado, esse de baixo ali, ó. Aquele ali tá quebrado. Agora nós vamos precisar ligar, mas antes disso eu já vou deixar montado. Mas ele fica preso aqui, ó. Eu só vou precisar de uma vassoura. Acabei o serviço, a troca desse disjuntor DR que tava com problema, fazendo barulho lá. Tive que trocar, ele tava todo derretido uma fase. O valor da mão de obra eu cobrei 350 e o valor do disjuntor eu cobrei 359, beleza? Deu um total de 709. Bora comigo, você quer aprender como ganhar dinheiro fazendo trabalhos de eletricista, trabalhos de encanador, pintor, faz tudo. Só me seguir aqui, eu compartilho esse vídeo com quem precisa saber. Valeu, um abraço, até a próxima.